Mais de 44 mil pessoas foram assistir Botafogo e Bahia em Salvador. Lima bate forte a falta, o goleiro Wagner defende. Aí o Bahia de novo, Juninho avança, entra na área. Ele toca e leva um tombo. Bobô chuta e na confusão outro chute de Darcy para fora. Charles toca para Bobô, ele passa para Juninho que chuta. Wagner não segura e Bobô para fora. Segundo tempo, Botafogo no ataque. Jefferson cruza e Mauricinho se antecipa a Samuel e faz Botafogo 1 a 0. O Bahia tenta o empate nesta bomba de Bobô. Aí Wagner defende. Outra vez Wagner faz uma grande defesa na cabeçada de Bobô, que estava impossível. Bom, agora Samuel faz pênalti em Mauricinho. Túlio bate e Jean defende. Mais um pênalti perdido pelo artilheiro. Gotardo é lançado, dribla Jean e toca para o gol. A bola bate na trave e Túlio Maravilha faz o segundo gol do Botafogo, o terceiro dele no campeonato. O cruzamento na área do Botafogo, Bobô faz o único gol do Bahia. Final Botafogo 2, Bahia 1.